Abril é o mês de conscientização sobre os maus tratos contra os animais. Uma crueldade que, infelizmente, insiste em fazer vítimas mundo afora. De acordo com dados da Organização Mundial de Saúde, somente no Brasil existem cerca de 30 milhões de animais abandonados. Sobre o assunto, nós conversamos com a médica veterinária Johanna Leão. O Abril Laranja é uma campanha de iniciativa da Sociedade Americana de Prevenção à Crueldade Animal e ela tem como objetivo conscientizar a população inteira sobre os maus tratos que os animais vêm sofrendo e como a gente pode protegê-los do mesmo. Em resumo, os maus tratos eles são todos aqueles que ferem as 5 liberdades que o animal tem. Por direito, o animal tem a liberdade de estar livre de doenças, de estar livre de dor e desconforto, de estar livre de fome e sede, de estar livre de medo e de estresse e poder exercer no ambiente que ele vive o seu comportamento animal normal. O descumprimento de um ou dos 5 itens acima é considerado maus tratos, o que no artigo 32 da Lei de Crime Ambiental, de número 9.605, é considerado crime. Qualquer tipo de abuso, maus tratos, mutilação direcionada a animais silvestres, selvagens, domésticos ou domesticados, nativos ou exóticos. Para fazer a denúncia, é imprescindível que você leve o máximo de provas, sejam elas fotos, vídeos, testemunhas, atestados ou laudos veterinários de que o animal sofreu aquele abuso. Você pode levar para qualquer delegacia e fazer um BO comumente ou pode levar direto ao Ministério Público. Selma Souza para o Boletim Jornal da PNP.